se formou, tem um diploma na mão. Eu na escola do mundo não aprendi a lição. Hoje ela está casada, está morando na cidade. Está nos braços de outro e eu nos braços da saudade. Ai meu Deus, o menino era eu. Ai meu Deus, o menino era eu. A paixão virou ferrão e como fere o peito meu. Alexandre Tardio, o cigano, começando o pega, né, companheiro? É um prazer estar no seu programa Laços da Terra, com muito carinho, parabéns a você para esse programa maravilhoso. A Câmara do Alho é uma tradição que não podemos deixar acabar nunca, as raízes, moda de viola, catira, mulas traiadas, toque de berrante, e Deus abençoe Jesus Cristo, a gente está tudo junto. Obrigado vocês que assistem esse programa maravilhoso, Laços da Terra. Isso aí. Alexandre, prontinho pro pega aqui hoje? Graças a Deus, sempre um prazer, uma satisfação imensa estar participando da Queima do Alho, do circuito. Com certeza virão muitos mais. A gente fica contente de estar por aqui participando desse evento gostoso, resgatando as tradições, a moda de viola, toque do berrante, música sertaneja de qualidade. É claro, encontrando toda a galera de Ribeirão Preto e região que está festejando nesse domingo gostoso. Isso aí, esses meninos vão animar a festa hoje e você acompanha comigo uma das maiores festas regionais aqui, Queima do Alho no Ranchou, uma realização, Matheus Calil, do Reinaldo, do Pedra 90 e do Laços da Terra. Convidei meus companheiros pra uma linda bugada, ao dia 200 bois, pra fazenda do Espraiado, fomos quatro companheiros, todos nós bem preparados, empreitada pra valente. Como é do nosso agrado, Prima foi num potro baio, Serginho na alaçã, um tato no povo bravo, seguia sangue de eu na minha mula preta, tava chique bem traiado, nossa praia caprichada. Aqui, gente, é o Zé, aqui, ó. Ele fica amarrado pela perna, é o mascote da Comitiva Esperança, é o galinho do Juninho. Mostra o Pedrão também, esse moço aqui da agenda comercial. É nóis. Pedrão, é o quem? Programa da televisão, da Record. Esse cara não tem pra ninguém, esse cobre tudo que é sertanejo, raiz. Ô, filho, merece. Eu quero mostrar pro povo, quem quiser ver as fotos do evento, como é que faz? Acesso www.agendacomercial.com. Vai estar as fotos lá. A partir da manhã, às 9:30 da manhã. Moro num lugar, numa casinha inocente do sertão. De fogo baixo, aceso, fogão.
Sandiana. O que, que foi que você tá brava aí, Sandiana? Quem trava sofre, diz o Cássio. Quem trava sofre, libera a gripa. Libera. É que nós estamos falando aqui que eu, como eu batizo lá, nós trouxemos um kit aqui, que eu faço de terra. É o kit em terra, né? Mas ele tá complicado aqui, não tá querendo. Qual que é o problema desse moço? O problema dele é sério. Quem trava sofre, libera, Gerardinho. Não, não. Paz e amor. Aquela só felicidade. Só no seu ego. Só. Sacanagem. Tatizão, vamos falar sério. O que você tá achando do evento? O evento tá demais, tá lindo, todo mundo traiado, veio todo mundo. Ribeirão Preto inteiro tá aqui, gente. Olha o galo cantando.